Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Clica no gostei, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo aqui para três amigos e três grupos. E cara, como você viu aí no início, sim, Horizon Zero Dawn chegou no canal, cara. Finalmente chegou no canal. Então, vamos aqui continuar, não, vamos aqui começar o primeiro de muitos episódios de Horizon Zero Dawn aqui no canal. Então, se você curte esse tipo de conteúdo, se você acredita que esse tipo de conteúdo vai dar certo aqui, assim como The Last of Us e GTA V, clica no gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho, é muito importante, tá? Para você receber os vídeos que eu vou postando com o decorrer do ano, da semana, do dia, entendeu? E você não perde nenhum, entendeu? Já tô aqui na tela aqui do jogo. Já tô na tela aqui do jogo que vocês estão vendo agora. Idioma do texto português brasileiro, idioma de fala português, mostrar a legenda sim. Sony Interactive Entertainment apresenta. Vamos lá, estou nervoso, estou nervoso, estou nervoso. Nunca joguei esse jogo, cara, Horizon Zero Dawn. Então eu estou tão surpreso quanto vocês também estão. Bonito, cara, muito bonito os gráficos, muito bonito mesmo. O que foi agora? Não gosta do frio? Vamos sair hoje. Temos um ritual para realizar, você e eu. Aqui. Vista isso. Pertencia à minha filha. Ótimo. Hoje eu direi seu nome, garota. Mas será que a deusa o dirá de volta? Cara, muito bonito mesmo. Tudo muito bonito, né? Imagina no PS4 Pro como é que deve ser, né, cara? Normalmente são as mães que declaram, mas você não tem. O vilarejo todo estaria presente e as matriarcas fariam o ritual, mas somos exilados. Mesmo assim, seguimos os rituais da tribo. Não queremos nos tornar como os antigos incrédulos que deram as costas para a deusa. Mas a maldade deles os amaldiçoou. Para nós, restaram os esplendores da criação, feras de ar, água, terra e de aço. Uma coisa é caçar uma fera, outra é caçar uma máquina. É preciso ser humilde e respeitar o poder delas. Vou te ensinar isso. Um dia. Grande matriarca Tirsa? O que ela faz aqui? Ela pretende proibir o ritual? Não, não, não. Levante-se. Já está na hora. E sim. Você pode falar comigo. Você veio abençoar o nome? Já não passaram 6 meses desde que a deixamos com você? Mas somos exilados. Você por escolha. E ela? Bem... Sou uma grande matriarca, Rost. Abençoo quem eu quiser. Então é uma honra. Sim, sim. Agora vai. Prepare-se para declarar. Vá.
Cara, tá tudo muito bonito mesmo. Mãe de todos, essa criança precisa de um nome para ser chamada. Que seu amor aqueça a vida dela, como o sol nascente aquece toda a terra. Diga um nome! Aloy! Então, essa é a Aloy, cara. Acho que é com ela que a gente vai jogar. E assim, seu nome é abençoado. Pare com isso agora! O que foi que fez? Abençoei o nome de uma criança. Mulher teimosa, chama essa maldição de criança! O que ela te contou sobre o nascimento, exilado? Responda! Eu só fiz o que vocês pediram. Criá-la assim. Nós não falamos sobre já amor. Já chega. E você? Abençoar o nome como se ela... Eu sei o que devo a eles. E a você. Estou aqui. E aonde você for, eu irei junto. Horizon Zero Dawn, cara. Começou bem, cara. Começou bem. Ah, nunca joguei esse jogo, é a primeira vez. Vamos lá. Deixa eu só dar uma verificada aqui rápida nas configurações que eu tenho essa mania. Vim aqui, interface ligado, controle. Normal, áudio normal. Pronto. Vamos lá, cara. Novo jogo. Normal. 6 anos depois. Aloy! Galera, clica no gostei e se inscreve no canal, tá? Pra não perder nenhum vídeo aqui de Horizon Zero Dawn. Nossa, são muitas frutas. Você é um grande coletor, não é, jovem Bart? Agora vá ver se encontra um pouco mais, hein? Ótimo, você foi muito bem. Crianças, venham comigo. Ela é a exilada. Deve ser evitada. Isso. Oh, vamos lá. Eu espero, tipo assim, que eles expliquem mais pra frente, né? Esse negócio de exilada e tal. Começou com o pai dela, né? Com essas coisas de exilada e... Eu tô querendo entender e saber mais um pouco sobre isso, mas eu acho que eles vão falar... no jogo. Rust! Vem aqui! Rust! Rust! Caverna? Vamos lá, cara. Estamos aqui. Um presente do passado. Eca, ratos. Onde é que tem que ir aqui? Tem uma passagem aqui, outra aqui. Aqui não tem nada. Tem alguma coisa pra pegar? Não, tem uns guabiru aqui. Guabiru, cara. Guabiru. Rato não, guabiru. Parece estreito, mas eu acho que eu passo. Apertei bola pra se agachar. Deve ser uma ruína do mundo metálico. Um dos lugares antigos.
tem outra passagem aqui. É um jogo tipo assim aberto, sabe? Porque eu fico assim, tipo, eu vou pra cá, entendeu? Eu prefiro verificar as duas coisas pra ver se... se eu não tô perdendo nada. Uma coisa aqui. Rost disse nunca entrar nesses lugares. Mas eu tenho que achar uma saída. Vamos achar, cara. A gente vai achar essa saída. Pera aí. Eu aqui, eu sou expert, cara. Eu tenho a carteira assinada como pessoas que saem de cavernas. Entendeu? Aqui, cara, toda vez que tá assim, ó, o que é que eu faço? Eu sempre venho aqui num lugar onde tem luz. Porque onde tem luz, tem ar. Entendeu? Aí, tipo assim, se tem ar, você entra aqui. Ó, já tem uma escada aqui. Eu tô falando, cara. Cara, é porque assim, é experiência, cara. Entendeu? Muita experiência. Eu tenho uma vida fora do YouTube, então... Dá pra... Ah, tá. Eu pensava que era pra ter que subir ali, mas... Tem algo mais à frente. Vamos ver o que é, cara. Ele tá aqui pra descobrir. O que é aquilo? Alguém morto. Tem algo brilhante ali. Que isso? É um chip? Ativa ou desativa o foco apertando R3. Vamos seguir aqui, né? Mas quem era essa pessoa, cara? Uma porta de metal fechada. Talvez o dispositivo que eu achei me ajude. Situação da energia desligada. Porta do abrigo. Porta blindada, muito resistente, selo de integridade preservado. Tá, então o que é que a gente faz? Deixa eu ver aqui se tem alguma passagem secreta, alguma coisa. Como eu falei, cara, eu tenho experiência em cavernas, então... Vamos lá. Use o dispositivo para analisar o local. Tá. Ó, já tem um aqui. É aqui mesmo ou tem que voltar? Tem que voltar, né, cara? Deixa eu... Ó, tem uma porta ali, deixa eu ver aqui. Pronto, essa porta aqui. Certo. Tem alguma coisa bem... Uma forma. Ela se liga à porta de alguma maneira? Nexo de códigos. Códigos, né? Porta de criptografia segura com display holográfico. Os dados mostram as configurações necessárias para cadeados holográficos. Tá, mas como é que eu entro ou consigo alguma coisa? Mais luzes. Cabo de alimentação. Tem alguma coisa aqui. Opa, tem alguma coisa aqui. Eu tenho que, tipo, focar isso aqui no objeto, né? Ah, é um rato. Tá. Tem como desmarcar? Já desmarquei. Tem alguma coisa aqui, cara. Eu foquei, mas...
Ah, sim. Calma, cara. Eu tô aprendendo a jogar ainda, cara. Minha primeira vez aqui junto com vocês também. Eu vou virar anti-horário. Mudou de cor. Então deu certo, né? Vamos lá. A porta mudou de cor também. Só que ainda tá. Que eu vi um pontozinho vermelho, não, tá, deve estar tá faltando alguma coisa. Ó, tem mais coisas aqui, ó, ali, ó. Tem um ponto ali. Entrar aqui pra ver. Encontra uma saída. O que é aquilo? Tem que usar também o. Você acha que eu quero isso? É o melhor que eu posso fazer. Ele tá atrás de você. Oi! Parabéns, Isaac. O papai ama muito mesmo esse garotão. Olha, o papai não pode estar aí com vocês, mas ainda dá pra comemorar, né? Claro que sim. Quero ver. Mostra de novo. Posso fazer? Ele tá atrás de você. Oi! Parabéns, Isaac. O papai ama muito mesmo esse garotão. Olha, o papai não pode estar aí com vocês, mas ainda dá pra comemorar, né? Claro que sim. Feliz aniversário, Isaac. O papai te ama muito, filhotão. Massa. Ah, tem outro coisa. Mano, cara, eu tenho que olhar. Foi mal. Ó, já tem outra coisa aqui, ó. Registro Connor Chesson. Registro de voz gravado em 1º de janeiro de 2066. Corrupção de dados parcial. Apareceu alguma coisa ali, eu não consegui ler. Deixa eu ver aqui. Feliz ano novo, querido diário. Você acredita que a gente comemorou ontem? Pois é, comemoramos. Mais ou menos. A diretora Evans convidou todos a se reunirem na sala comunitária. Não sei onde ela conseguiu os chapéus de aniversário. Aquilo foi terrível. Então estamos lá sentados, olhando o relógio bater meia-noite, e eu pensando, será que sou o único que entende o simbolismo disso aqui? Até que valeria a pena se a Skylar tivesse enchido a cara de novo, mas parece que ela não quer repetir esse erro. Vi eles em filas no salão comunitário. Como gado indo pro abate, mas sorrindo uns pros outros. Jana entregando remédios como se estar vivo fosse uma doença, uma dor. Bom, não pra mim. Eu não quero partir calado. Eu não quero desaparecer aos poucos. Eu quero um ponto final nessa vida, não reticências. Saco. Uma exclamação. Se isso aborrecer, quem encontrar isso? Que pena. Eu não devo mais nada para ninguém. Cara, o que era isso aqui? Por que morreram aqui? O que houve com eles? Opa, mais coisa aqui. E Machu Picchu. Eu sempre quis conhecer. E nunca fui lá. Por que eu não fui com o Owen quando ele convidou? Ai, idiota.
devia ter ido. Bom? Cara, porque assim, ó, nessas gravações de áudio, as pessoas estão falando como se elas já soubessem que eu morrer, sabe? Tipo assim. Ele me achou! Rush me achou! Aqui! Tô indo! Tô indo! Mãe de todos, seja louvada! Vem, garota, segura minha mão. O seu lugar não é aí. Venha. Esses locais são proibidos, Eloy. Eu caí. Eles são do mundo metálico. O que é isso na sua cara? Nada. Achou isso lá embaixo? Não. Dê pra mim. Não. Eloy. Essas coisas são perigosas. Não! Bem, se você vai começar a fugir de casa, vai ter que aprender a sobreviver na natureza. Vamos, Eloy. Pra casa. Mas a partir de amanhã, vai aprender a caçar. Sinistro, cara, sinistro. Eu tô, tipo, querendo saber o que era aquilo ali, porque como eu falei, né? A questão dos áudios. Essas formas todas. O que significam? Saque seu arco. Arco? Chega de falar com esse brinquedo. Vamos até o vale agora. Venha. A mata pode ser perigosa, Eloy. Você precisa ficar perto de mim e me obedecer. Eu sei. Agora, você ainda está machucado do tombo que levou ontem. Então vamos começar por aí. Pegue esta bolsa medicinal. Eu vou te mostrar como enchê-la. Está vendo esta planta aqui? É uma curabada. Pegue os frutos e coloque na sua bolsa. Galera, eu vou encerrar por aqui, tá? A primeira parte, pro vídeo não ficar tão grande, entendeu? Quando eu soltar esse vídeo no dia seguinte, já vai ter a parte 2. Não se preocupem, beleza? Não se preocupem, porque vai ter uma playlist aqui no canal, tudo explicadinho, do primeiro episódio até o último, entendeu? Pra você não se perder aqui no meio de tanto de vídeo que tem aqui no canal. Mas se você quiser conhecer também, fique à vontade para conhecer, tá? Então clica no gostei, se inscreve no canal, compartilha para os amigos que gostam de Horizon Zero Dawn, PS4, entendeu? E vem conhecer aqui a história da Eloy junto comigo. Valeu, é nóis, até o próximo vídeo.